41 15 82 sta da cazzo. Ehi, assicura. E achando que são os melhores do Brasil. Falta vocação, passa informação verdadeira no drill. A realidade da nossa favela não é fake news. Carlos Marighella foi revolução na guerra civil. Igual Malcolm X, lutar por direito é nosso dever. Muitos vão querer morrer pra não ter que assistir os pretos no poder.